como estão? É verdade que a maconha faz bem para a digestão e para o intestino? Muitas pessoas me questionando em relação a esse assunto, porque leram numa revista secular, que eu faço questão de não dizer o nome aqui, que estão mostrando e incriminando como faz bem a maconha para o intestino. Eu gostaria muito que você compartilhasse esse vídeo com filhos, com amigos, com sobrinhos, com netos, independente que você nunca utilizou a maconha, porque na verdade nós precisamos trazer à luz informação com comprovação científica falado por um especialista. Eu sou o Dr. Fernando Lemos, eu sou coloproctologista, cirurgião das doenças do intestino, do reto, e criador do canal Planeta Intestino com mais de 6 milhões de inscritos. Somos um dos maiores canais médicos do Brasil e um dos maiores canais médicos do mundo. Só que tem muitas pessoas que gostam dos nossos vídeos, seguem as orientações, mas não são inscritos. É um prazer ter você conosco, clica em inscrever-se, porque aqui nós trazemos apenas informações com comprovação científica baseados na ciência. E uma coisa que eu te peço para fazer agora, não esqueça, clique em curtir, dê um like, porque isso aqui fortalece o nosso canal. O canal é meu, o canal é seu. Aqui você vai pesquisar informações que muitas vezes vão mudar a tua vida e da tua família. Pessoal, vamos lá. Eu tenho ouvido primeiramente, vamos falar sobre um termo chamado de maconha medicinal. É um termo que eu discordo e a ciência discorda. O termo certo é cannabis medicinal. Ah, doutor Fernando Lemos, o que muda isso? Muda tudo. Cannabis medicinal quer dizer que é a aplicação terapêutica para tratar usando alguns componentes extraídos da planta do gênero cannabis. Os componentes mais utilizados é o cannabidiol e o THC, que é o tetrahidrocannabidiol, obviamente usado numa concentração bem pequena e bem estabelecida para algumas doenças, que logo nós citaremos quais delas. Porque lembrando, eu citei apenas dois componentes aqui, né? Duas substâncias da planta, né? O canabidiol e o THC. Só por curiosidade, a planta, a maconha em si, do gênero da cannabis ali, ela tem mais do que 700 substâncias. Eu citei apenas dois aqui, e sabendo que combustão dessa planta, queimando ela, ela sendo fumada, libera muitas substâncias maléficas para o organismo. Então não tem maconha medicinal, tem cannabis medicinal, porque usam alguns poucos componentes da planta do gênero cannabis, tá? E a mesma coisa, o pessoal está usando o termo maconha recreativa, em doses pequenas, né, doutor? Para poder ter os benefícios que estão usando nas patologias atualmente, né? Totalmente equivocado. Mais uma vez eu digo, a cannabis medicinal são poucos componentes usado numa concentração bem específica para tratar patologias. Você não consegue estes, entre aspas, benefícios fumando a planta maconha. Não se engane com isto. Hoje em dia estão usando a cannabis medicinal com bons resultados para algumas patologias. Estão usando para epilepsia, estão usando para Parkinson, estão usando para artrite reumatoide, estão usando para dores incapacitantes, estão utilizando já para transtorno do espectro autista, estão usando para algumas doenças e patologias oculares, tem alguns colírios agora sendo utilizados aí, mas isso aí tem que ser prescrito por um especialista, na dose certa, te explicando como é que você vai conseguir comprar essa cannabis medicinal. Isso aí é tudo muito orientado e está cada vez mais surgindo estudos e pesquisas para dizer quais as indicações corretas e quais as doses corretas de utilizar. Lembrando, pessoal, que a maconha fumada, ela traz muitos malefícios, infertilidade em homens e mulheres, leva a psicoses, inclusive em jovens com menos de 25 anos, leva a esquizofrenia, leva a bronquites crônicas, leva a transtornos psiquiátricos tipo isolamento, até mesmo lesão neuronal que nunca se falava no passado, que usava uma maconha faz bem, já está sendo bem estudado e bem documentado problema sério de lesões neuronais por uso
exagerado da maconha. Então, cuidado de você querer dizer o uso recreativo da maconha. Não confunda com a cannabis terapêutica. E surgiu, pessoal, uma história, uma revista secular, dizendo maconha ótimo para o intestino. E aí começaram a difundir, eu estou recebendo pacientes, eu estou fumando maconha para melhorar o meu intestino preso, para melhorar minha diarreia, para melhorar os meus gases, para melhorar meu refluxo. Pessoal, por favor, vocês estão ouvindo agora de um coloproctologista, de um especialista, eu faço parte também de uma comunidade chamada YouTube Health, o YouTube escolheu poucos médicos do YouTube do mundo todo, que são para ser referência, e eu sou um deles, porque o conteúdo nosso tem relevância e é apenas baseado em comprovação científica, não é aquilo que as pessoas querem ouvir. Por que, que o Dr. Fernando Lemos, para o intestino, é a pedra no sapato de muito médico, muito profissional da área da saúde? Porque eu trago aqui coisas verdades. Coisas que as pessoas, às vezes, não querem ouvir, aqui nós trazemos, porque eu tenho compromisso com todos os meus seguidores que já estamos nos 5 continentes. Primeiro de tudo, se me perguntar claramente, maconha é bom ou ruim para a parte digestiva? É péssimo. Por quê? Por causa do THC, o tetraidrocannabidiol, ele provoca no cérebro e também no estômago náuseas e vômitos. Ah, mas não tenho isso. Mas continua com o uso corriqueiro, você vai começar a ficar inapetente. Você vai começar a ter náuseas frente a alguns alimentos que você não tinha e você vai acabar tendo episódios de vômitos. Para parte do intestino, o que um estudo que foi feito pela Universidade de Massachusetts em 2018 e foi publicado, foi que observaram benefícios do uso da cannabis medicinal numa dose específica para quem tem doença inflamatória intestinal, retocolite ulcerativa e doença de Crohn. Não é usada para quem tem problema de intestino de qualquer... Ah, intestino preso, vou usar diarreia, vou usar síndrome do intestino irritável, vou usar gases, vou usar refluxo, vou usar... Claro que não! Tem muito mais prejuízos do que benefícios, tá? Está tendo, agora cada vez mais, eu estimulo a fazer, tá? Cada vez mais estudos científicos para ver se realmente a cannabis medicinal tem efeitos anti-inflamatórios nessas doenças inflamatórias intestinais, retocolite e Crohn, que do meu ponto de vista são doenças genéticas que se manifestam na idade adulta, na idade adulto jovem, tá? Que causa realmente grandes transtornos. Tem tratamentos, alguns tratamentos são muito radicais, que acabam trazendo muitos efeitos colaterais. E eu vou apoiar completamente na dose correta da cannabis medicinal quando tiver sido batido o martelo e dito, olha, realmente é bom para retocolite e é bom para Crohn, tá? Tem colega já prescrevendo só para essas duas patologias, tá, pessoal? Eu ainda não prescrevo, porque, na verdade, eu quero mais estudos científicos para poder ter um embasamento científico para orientar para vocês. Eu não posso esquecer, em hipótese alguma, tem muitas pessoas se beneficiando muito de um conteúdo que eu tenho trazido no Instagram, que é diferente do que eu trago aqui no YouTube. Lá é dr.fernando_lemos. Me segue lá. Dr. de doutor.fernando, underline, aquele tracinho baixo, Lemos. Tem um símbolozinho, um selinho azul do lado, que é mostrar que é o canal oficial, porque infelizmente temos muitas páginas falsas do Dr. Fernando Lemos. Antigamente eu ficava muito brabo, muito irritado com essas páginas falsas, não que eu acho que seja bom, porque nós denunciamos todas elas que nós descobrimos, mas ninguém vai copiar o que é ruim, né? O pessoal só copia o que é bom. E nós estamos aqui para trazer conteúdo de qualidade para todos vocês. Abraço a todos, fiquem com Deus, compartilhe esse vídeo, se você não deu um like, dê um like e se inscreva. Eu quero ter você conosco no Planeta Intestino. Fique com Deus.